duas folhas. Então eu vou testar agora a luminosidade para ver se essa luminosidade vai passar bem em duas folhas de papel. Vamos lá. Ó, rapaz, a luminosidade é boa, viu? Esses holofotes aqui, você já tem uma luminosidade muito boa. Tá bem leve o traço, tá vendo? O traço tá bem leve, o lápis. E a luminosidade tá muito boa. Então é isso aí, pessoal. Eu vou fazer aqui as minhas avaliações, as minhas considerações finais do meu prancheta de luz. E a minha avaliação é muito positiva. Eu trabalhei com ela esse tempo todo e ela não esquentou, tá? Não esquentou. Eu não sei qual vai ser o comportamento dela depois de várias horas trabalhando. Mas a prancheta normal, a prancheta tradicional, ela com poucos minutos de ligada, você põe a mão na superfície e ela já está quente. Essa aqui, o tempo todo que eu trabalhei, sem esquentar, temperatura tranquila, né? A vantagem disso é que se você tiver num ambiente mais quente, ela não vai te causar desconforto nenhum. Outra coisa que eu achei muito positiva foi a textura dela, que eu não sei exatamente do que é feita essa textura, a superfície dela, mas não é vidro, então ela não fica agarrando, né? não fica. O fato de você não ficar suando o tempo todo, e ela também não é uma superfície que fica agarrando, ela faz com que você deslize a mão tranquilamente, sem problema nenhum, tá? Outra coisa que eu achei muito legal, a luminosidade dela é muito boa, sem cansar a vista, né? A luz ela é mais leitosa, então ela cansa menos a vista. E eu trabalhei com duas artboards profissionais, duas artboards grossas, uma em cima da outra. E o meu layout foi um layout mais menos marcado, foi mais leve. E mesmo assim, a transparência dá para ver perfeitamente. E eu não trabalhei com ela na luminosidade total. Né? Então, assim, dá para ver tranquilamente. E o fato de você poder modificar a luminosidade dela de acordo com a sua necessidade é um ponto muito positivo. Se você tiver um ambiente que é mais claro e quiser trabalhar com uma luminosidade mais forte, você pode, dá para ver tranquilamente. Se você tiver com um ambiente um pouco mais escuro, quiser diminuir um pouco a luminosidade também, você pode. Então isso é uma coisa muito legal. O fato da área dela não ser muito grande também é um fator positivo para mim, porque ela é grande o suficiente que você pode trabalhar, né, por exemplo, com um formato americano, com um formato maior, ou até com uma página dupla aqui sem problema nenhum. E ela não é tão grande que você não possa levá-la para alguma viagem, alguma coisa. Até porque ela é bem fina, bem leve, bem fácil de você carregar, de você transportar. Então isso é muito legal, né? E o fato dela não ter uma área luminosa tão grande significa também que não sobra muita área luminosa sem estar sendo utilizada. O que faz com que, né, quando você tem essa área muito grande, igual as pranchetas tradicionais, você tem uma área luminosa muito grande em volta da folha que você está trabalhando, ela cansa a vista muito rápido. Né, e nesse caso não acontece. Então, a minha avaliação é muito positiva, achei ela muito, muito boa de trabalhar, muito confortável. Me parece que ela também, acho que ela é feita de LED, a luminosidade dela é através de LED, então ela consome muito menos energia, tá? Então a economia também é sempre interessante. Então é um equipamento muito bom, muito interessante, e eu realmente digo, é uma aquisição muito boa para quem trabalha e precisa da mesa de luz. Espero ter a minha em breve, ok? Nota 10.